Bom dia, amada igreja. 皆さんおはようございます。 Abra suas Bíblias em Lucas, capítulo 24, na passagem de Lucas, capítulo 24. では、今日の聖書の箇所を開きましょう。今日の聖書の箇所はルカによる福音書の24章。ルカによる福音書の24章。 Do capítulo, do versículo 13 a 32. 13節から32節。 É uma passagem um pouco extensa, né? Então a gente vai fazer como fazem os bereanos, né? Não sei se vocês já ouviram falar, mas quando Paulo e Silas ele pregou para os bereanos, disse que eles iam lá nas escrituras para ver se tudo aquilo que eles falaram era verdade mesmo. 長い箇所なので、ベレアの人たちと同じようにしましょう。皆さんが知っていますように、パウロとシラスがベレアの人たちに説教したときには、彼らは必ず聖書を見て彼らが言っていることが聖書通りであったかを確認していたのです。 E Lucas disse que esses bereanos eram nobres porque eles faziam isso. Tudo que eles ouviam, eles colocavam a luz da palavra para ver se era verdade. で、彼らは本当に彼らが聞いたことを聖書と照らし合わせて、それが真実であるかということを見ていました。 A passagem de Lucas 24, ele acontece quando Jesus ele é morto e já se passaram 3 dias da sua morte. ルカによる福音書の箇所の背景というのは、イエス・キリストが十字架につけられて死んで3日過ぎた時でした。 E tinha os discípulos que permaneceram em algumas casas e algumas mulheres vieram correndo dizendo que Jesus estava vivo. で、何人かの弟子たちは家に残って、その時に女性たちが来て、イエス・キリストが復活されたよとお知らせをしました。 E versículo 13 de Lucas 24, ele diz assim, que naquele mesmo dia, 2 deles estavam indo para um povoado chamado Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém. ルカによる福音書の24章の13節には、ちょうどこの日、2人の弟子がエルサレムから 11km あまり離れたエマオという村に行く途中であったと書いてあります。 dos discípulos era chamado Cleopas. 一人はクレオパスと言われる弟子でした。 E alguns teólogos dizem que esse Cleopas ele tinha uma esposa, né? Poderia ter uma esposa chamada Maria, como é mencionado em alguns evangelhos, né? João, por exemplo. で、何人かが言うには、このクレオパという方には奥さんがいて、でその奥さんがマリアだったと。 Outros teólogos dizem que não, que eram 2 discípulos que simplesmente estavam lá caminhando para Emaús. また、何人かの学習者、そういう人たちは、いや、それは違う。ただ、この2人の弟子はそこで歩いていたと言っています。 De qualquer forma, o texto diz que essas 2 pessoas elas estavam caminhando, no versículo 14 agora, e no caminho eles conversavam a respeito de tudo o que havia acontecido. それは関係なく、この14節に書いてありますように、そして2人でこの一切の出来事について話し合っていた。 Possivelmente esses discípulos agora eles estavam perdidos e desolados, né? Eram pessoas que tinham dedicado sua vida a seguir a Jesus e agora Jesus está morto. 確かにこの2人の弟子たちはイエス・キリストのために一生懸命生きて一生懸命奉仕して、でもそのイエス・キリストは死んでしまって彼らはさまよっていたのです。 Eu fiquei imaginando que naquele momento de dúvida e incerteza eles começavam a trazer nas memórias deles aquilo que Jesus tinha ensinado, aquilo que deveria ser e que parece que não está sendo. で、そういう彼らがいろんな不安を持っている中で、イエス・キリストが彼らに教えたことを多分思い出していたと思います。 E agora é aquele momento deles tentarem assimilar tudo aquilo que estava acontecendo à sua volta. 今こそ彼らは何が起こっているかを理解する時でした。 Quem já perdeu alguém, né, alguém muito querido, alguém muito próximo, aquele primeiro momento é de você começar a reorganizar as suas ideias, os seus pensamentos e a sua vida. 皆様の中でも本当に最も身近な人が亡くなられた時には、その時にはまた、自分の心の整理をし直さなければいけないのです。 E diz que aqueles 2 discípulos eles estavam andando e eles estavam
conversando sobre tudo aquilo que havia acontecido. で、ここにも書いてありますように、二人ともはこの一切の出来事について話し合っていました。Mas uma coisa me chama a atenção aqui, que no versículo 15 ele diz que eles, enquanto conversavam e discutiam. この15節にも書いてありますけど、彼らは話し合ったり、論じ合ったりしていたと書いてあります。Essa palavra utilizada no grego, discutiam, ele sinaliza debate, confronto de ideias. この論じ合ったっていうのはギリシャ語を見てみますと、そのいろんな考えをぶつけ合っていたということです。Quando muitas vezes os fariseus chegavam até Jesus, eles começavam a discutir com ele. Era debate. パリサイ人たちもイエス様に近づいていた時にはいつでも論じ合っていたのです。E algumas vezes debates muito calorosos. 時にはもうちょっと、怒りがあるような論じ合って怒りがあるような論じ合いでした。O que é super normal, né? Duas pessoas conversando sobre alguns temas bem difíceis, daqui a pouco eles estão brigando entre eles. で、確かにそれは普通なことですね。いくつか難しいテーマについて論じ合っていると、確かに火花が散ります。Uma vez eu estava no Japão e eu tinha chamado meu irmão para ir tomar café comigo. 私は日本に行った時に、弟を呼んで一緒にお茶をしましょうと呼びました。Eu falei, vamos lá só bater papo, né? Para a gente ver algumas dúvidas que ele está tendo sobre a fé. でも彼が信仰についていろんな疑問があったために、じゃあちょっと話し合いましょうと言いました。E a gente começou a conversar, pegamos café e estava conversando, daqui a pouco a gente estava brigando. で、コーヒーを飲みながら、最初は話し合っていたけど、結局最後にはもう喧嘩していました。E as pessoas que passavam do lado achavam estranho, falavam, o que esses dois caras brigando na rua? で、道を通っている人たちが何この二人、この道の真ん中で喧嘩しているのかというふうに見ていま Obviamente し que a た。 gente não estava brigando na mão, né? A gente estava discutindo. 確かに殴り合いではなかったけど、こういう言い合いでした。Mas pela intimidade a gente vai discutindo, depois a gente se resolve, vai se abraçando e está tudo bem. Né? でも兄弟ですから、そういうことは普通ですね。喧嘩してまた仲直りしたり。Mas quem nunca entrou num embate e acabou se exaltando, gerando confronto e até inimizade? でも誰がこういうふうに難しいテーマについてそういう言い合ってる時にも喧嘩になってしまったようなことがありませんか？ Quem sabe essa briga nos gerou mágoa, fez você sair magoado e você também magoou outra pessoa. で、その喧嘩してしまったために相手を傷ついて自分も傷ついてしまったのではないのでしょうか。 E deixou cicatrizes por anos sem ser tratado. そして長年それを全然治そうとせずにそういう傷口が開いている。 Agora o ponto importante do que está acontecendo nessa discussão entre esses dois discípulos é que no versículo 15 diz que o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. E no 16 diz que mas os olhos deles foram impedidos de reconhecê-lo. この15節を見てみますと、この大切なことは彼らがそういうことをしているうちに、イエスご自身が近づいて、彼らと共に道を歩いておられた。16節。しかし、2人の目は遮られていて、イエスだとは分からなかったと書いてあります。Eu imagino que a discussão deles estava tão acalorada que eles foram impedidos de perceber quem estava ali andando junto com eles. 彼らが論じ合っている中でも本当に火花が散っていたので、誰が彼らと一緒に歩いていたのかわからなかったのです。 Não é assim que acontece? Quando o marido e a esposa estão lá discutindo, brigando, às vezes por um motivo bobo, você nem percebe o que está acontecendo ali à nossa volta. そうではないのでしょうか。時には夫婦は喧嘩し合っているうちに、その周りに誰がいるかというのがわからなくなってしまいます。 E no meio da discussão, daquela inflamação, a gente fica cego. そういう喧嘩の中で私たちは見えなくなってしまいます。 E no final o homem está errado. で、結局最後には男性の方が間違っています。 Mas obviamente que o casal crente é diferente, né? Quando ele se encontra numa discussão e fala, não amor, vamos orar, né? E nunca dá briga, né?
確かにクリスチャンの夫婦はそうではないですよね。いや、そうではないでしょう。一緒にお祈りしましょうというのでしょうか。そうだったらよかったのですね。Durante essa passagem, Jesus faz pelo menos 3 pontos de correção na vida desses 2 discípulos. この箇所でイエス・キリストは彼らの人生で3つのことについて話します。E o primeiro ponto de correção é que eles não viram Jesus no meio dos conflitos. 一つ目がイエス様が直すことっていうのは、彼らはそういう論じ合いの中でイエス様を見なかったということです。Poderia ser casal, poderia ser irmão em Cristo. それは夫婦であったり、また教会の兄弟姉妹であったり。O ponto é que onde há pessoas, os conflitos são inevitáveis. 問題は人がいるところには必ずそういう争いっていうのがあるのです。E dentro da comunidade de fé, da igreja, também não é diferente. で、教会の中でも同じです。Você acha que eu nunca tive um arranca-rabo ali com o Ari ali? 私も何回か先生と喧嘩しました。Mas se Cristo está presente, o amor prevalece. でもイエス・キリストがそこにいるのならば愛は勝ちます。Há pessoas aqui com pontos de vista muito diferentes. 確かにここにはいろんな意見が違う人たちがいます。Com história diferente. いろんな違う歴史を持っています。Experiências diferentes. いろんな違う経験もあります。E é engano achar que por ser um ambiente cristão, está todo mundo em paz e harmonia e o conflito não vai acontecer. で、私たちはこういう教会の中にいるからそういう争いはないっていうことはないのです。É um engano você achar que por ser um lar, uma família cristã, não vai ter conflito. そしてまたはクリスチャンホームだから、クリスチャンの家族だから絶対に争いはないっていうのも間違いです。Mas a diferença do que Cristo está ensinando aqui nesse ponto é que no meio de um conflito, Cristo anda conosco. でもイエス・キリストがここで私たちに教えてくださるのは、そういう争いの中でもイエス・キリストは私たちと共に歩んでくださることです。 Já parou para pensar que no momento daquele conflito, daquela briga, Cristo está ali de braço cruzado olhando para você? 皆さん考えてみたことありますか？皆様が争っている中でイエス・キリストは皆さんを見ているのです。 Mas por que será que os discípulos não reconheceram que Jesus estava ali andando junto deles? 弟子たちはどうして彼らと一緒に歩いているのがイエス様だというのに気づかなかったのでしょうか？ Eles não conviveram juntos? イエス様と一緒に歩んだのではないのでしょうか？ Eles não reconheciam a voz de Jesus? イエス様の声を知っていなかったのでしょうか？ Eles esqueceram o modo que Jesus fala? イエス・キリストの話し方を忘れてしまったのでしょうか？ O jeito que Jesus anda? イエス・キリストの歩き方。 Talvez os seus corações estivessem tão inflamados da discussão, tão focados em si mesmo, que nem perceberam que Jesus estava ali falando. 時には彼らは本当にその論じ合いの中で夢中になってしまってイエス・キリストに気づかなかったのかもしれません。 Quem é casado, né? Quantas vezes já não teve uma discussão com seu marido e sua esposa, talvez discussão sem importância, e depois teve que resolver as suas cicatrizes. お夫婦の中でも何回かそういう些細なことでもう喧嘩し合ってしまって、それから、傷口を直さないといけないという状態ではなかったのでしょうか。 E eu quero aproveitar para fazer um convite ao encontro de casais, né? Todo mundo que é casado ou que pretende se casar, né? Participe conosco dos encontros, né, de casais. É um momento em que nós trazemos Cristo para dentro do seu casamento. ついでに皆様に、招きをしたいのです。私たちの教会でもこういう夫婦の集まりというのがありますから、ぜひ夫婦の方は私たちの集まりに参加してください。 E também quantos amigos, alguns já perderam por causa de política ou futebol. で、私たちも何人かこの政治のためにまたサッカーのことで言い争って友達を亡くしてしまったということもないのでしょうか。 O ano de 2022 foi bem disputado, né? Direita, esquerda. 2022年も政治的にもう本当にいろんな争いがありました。 Uns diziam que o da direita não ia para o céu e o da
da esquerda ia para o inferno. で、ある、人たちは、こっち側の政治家たちは天国に行く、こっちの方は地獄に行くとか、そういう言い合いがいっぱいありました。Ver pessoas dentro da igreja quebrando amizades por causa de um político. 政治家のために、教会の中でもう友達を亡くしてしまったという、ことも見ました。O segundo ponto de correção que Jesus faz aqui nesses discípulos é que eles desconheciam o Evangelho. で、二つ目にイエス・キリストが直すということは、この二人は福音を知らなかったのです。No versículo 17, Jesus chega para eles e diz: sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham? 17節でイエスは彼らに言われた。歩きながら二人で話し合っているその話は何のことですか？ E o judeu tem um costume muito interessante, né? Para você fazer uma reflexão, ele começa a fazer perguntas. E através das perguntas, você faz uma boa reflexão e chega a uma conclusão. ユダヤ人はある習慣があります。何かについて考えないといけないときには、いろんな質問をしながら、その答えを持っていろいろと考えます。E naquele momento, então, Cleopas ele pergunta: você é o único visitante em Jerusalém que não sabe das coisas que aconteceram nesses dias? で、18節にクレオパという方が答えていった。エルサレムにいながら近頃そこで起こったことをあなただけが知らなかったのですかと書いてあります。Cleopas estava tão cego que ele pergunta a Jesus: Jesus não, né? Você que está andando aqui, você é algum desinformado? クレオパは言います。あなたはエルサレムにいてそういうこと全然知らないのか？ Você é o único que não sabe das notícias de Jerusalém? あなただけがエルサレムで起こったことを知らないのか？ Jesus parece que cinicamente pergunta: que coisas? イエス・キリストは皮肉な形でどんなことですか？ Jesus pergunta: o que aconteceu com Jesus de Nazaré? ナザレ人イエスの2人は、ごめんなさい。何がそのイエスに起こったのですかとイエス様は聞かれます。E aqueles discípulos responderam: ele era um profeta, poderoso em palavras, em obras diante de Deus e de todo o povo. 19節、ナザレ人イエスのことです。この方は神とすべての民の前で行いも言葉にも力のある預言者でした。 Mas o que mais? Só isso? それだけでしょうか？ Jesus estimula os discípulos a contarem o Evangelho. で、イエス・キリストはこの弟子たちに福音を告げるようにとさせます。 Porque o que os discípulos responderam não era todo o Evangelho, era um pedaço dele. 彼らが答えたのは福音のある一部だけでした。すべてではなかったのです。 Eles se esqueceram que o Jesus que veio era o Filho de Deus, foi morto e ressuscitaria no terceiro dia. 彼らが忘れたのはイエス・キリストが神の子であって、この十字架につけられて私たちを救うために来られたということを忘れてたのです。 Se Jesus perguntasse para você o que aconteceu com Jesus de Nazaré, もし、 você saberia responder? ごめんなさい。もし誰かが皆様にイエス・キリストに何が起こったのですかと聞かれたら、皆様は答えることができますか？ Às vezes parece muito fácil quando a gente está nesse ambiente da igreja, da palavra e ouve praticamente todos os dias. 確かに私たちがこういう教会の中にいて、その御言葉を毎日聞いてると簡単な答えかもしれません。 Mas e quando for a sua vez de expor o evangelho para alguém? でも皆様が誰かにこの福音を告げないといけない時にはどうなるのでしょうか？ Quando eu estava no Japão, eu achava que estava até pronto para poder falar o evangelho para algum japonês. 私は日本にいた時には日本人にこの福音を伝える準備ができていると思っていました。 E uma vez um japonês me perguntou assim: mas por que Jesus teve que sofrer e não simplesmente morrer? ある日本人が私に聞きました。なぜイエス・キリストはあんなに苦しむ必要があったのでしょうか？ただ死んではよかったのではないのでしょうか？ E naquela hora eu travei. そこで私は立ち止まりました。
Eu falei, tudo que eu aprendi no seminário, tudo que eu tinha aprendido na igreja, naquela hora desapareceu. 私が進学校で学んだすべてのこと、教会で学んだすべてのこと、そこでパッと消えてしまったのです。Como que eu ia explicar para ele agora? E em japonês ainda por cima. どうやってその彼にその日本語でそれを説明できたのだろうか。Eu falei, espera até amanhã. 明日までちょっと待ってくださいと言いました。Eu vou estudar melhor e vou estudar em japonês para poder te explicar. 日本語で勉強してあなたに説明するために日本語で勉強してから説明しますと答えました。Aí eu expliquei e espero que ele tenha entendido. で、その後ほど彼に説明しましたが、彼が理解してくれたとの願いです。Mas essa é uma reflexão importante que a gente tem que fazer para a nossa vida. O que é o Evangelho? そういうことを私たちは考えるべきです。この福音とは一体何だろうか。O que foi que Cristo fez naquela cruz por mim, por você? イエス・キリストは十字架で私のためやあなたのために何をしてくださったのでしょうか。 Quem era esse Jesus? イエス様は誰でしたか。 E é por isso que Jesus insiste para que os discípulos compreendam exatamente o que é a boa notícia do Evangelho do começo ao fim. ですから、イエス・キリストはこの弟子たちに強調しているのは、この福音の最初から最後まで何であるかということです。Porque o Evangelho é o que dá sentido para cada coisa existir. この福音にこそ全ての意味があるからです。 O terceiro ponto de correção que Jesus faz nesse discípulo é que eles tinham falsas expectativas sobre Jesus. 3つ目のことっていうのは、彼らはイエス・キリストに対して違う希望を持っていたということです。期待を持っていたのです。 Se você ver o versículo 20 e 21, ele diz assim que nós esperávamos que Jesus ia trazer a redenção de Israel. この20節と21節を見てみますと、しかし私たちはこの方こそイスラエルをあがなってくださるはずだと望みをかけていましたと書いてあります。 Você sabia que Jesus explicou várias vezes sobre a sua ressurreição? 皆さん知っていますか？イエス・キリストは死の前に何回か自分の死、そして自分の復活について弟子たちに言いました。 Por várias vezes ele disse que ele ressuscitaria no terceiro dia. そして何回も3日目にはよみがえると弟子たちに言ったことを覚えていますか？ Mas toda vez que Jesus falava sobre isso, os discípulos não se interessavam muito. でも、イエス・キリストがそのことについて言ったときには必ず弟子たちはそれを聞こうとはしなかったのです。 Eles achavam que era uma ilustração de Jesus. それはイエス様が例え話をしているかと思っていたのです。 Certa vez Pedro, quando Jesus disse que ia ressuscitar, que ele ia morrer e ressuscitar, Pedro chama Jesus de canto e começa a repreender Jesus. イエス・キリストがあるとき、そのことについて話していたときに、ペテロはイエス様を呼んで、イエス様を叱っていたのです。 E da outra vez, quando Jesus fala da ressurreição, diz que os discípulos guardaram o assunto entre si. そしてイエス・キリストが復活について話したときには、この弟子たちは自分たちだけでそれを聞いて誰にも言わなかったと。 E mais uma vez, quando Jesus falou da ressurreição, os discípulos, o texto relata que eles tinham receio de perguntar sobre isso. そしてまた復活についてイエス様が言われたときに、弟子たちはそのことについて聞くのが怖かったと書いてあります。 E esse é um erro muito comum nosso também. で、これは私たちにとっては普通の間違いなのです。 Que quando a gente se depara com um texto muito difícil, muito complicado, a gente simplesmente ignora, deixa passar. 私たちが難しい箇所を見ますと、難しいことを見ますと、それを無視してしまうのです。 A gente prefere guardar e até esquecer ao invés de questionar. それを心に留めて、誰にも聞かずに、してしまうのです。 Lembra que eu falei dos bereanos? Eles questionavam tudo, de acordo com a palavra. ベレア人っていうのはみんなそれを、聞いたことすべてこの、聖書を通してそれが真実であるかを見ていたのです。 Então sempre que você tiver dúvida na palavra, pergunta para o pastor. ですから皆様が何か御言葉に疑問があったら先生に聞いてください。 O profeta Oséias, ele disse uma vez, o meu povo
recitando aquilo que Deus tinha falado para ele. O meu povo foi destruído por falta de conhecimento. ホセア書には書いてありますが、私の民は知識がないので滅ぼされると書いてあります。O povo de Israel interpretava as profecias como se Israel tivesse que ser liberto politicamente. イスラエル人たちはこの、預言を、見ていたのは、この支配、ローマ帝国からの支配から逃れるような救いだと思っていました。Então eles esperavam que o Messias viria para trazer aquela libertação política do povo. ですから彼らが望んでいたのは、そういう救い主が来て政治的に彼らを助けてくださるということを求めていました。Mas o que os intérpretes das profecias não se deram conta é que Israel foi escravizado por outros impérios por causa do afastamento dele de Deus. でもこの預言を見ていた人たちが見なかったというのは、このイスラエル人たちがいろんな帝国に奴隷とされたのは、結局イスラエルの民が神様から離れてしまったためです。Todo mundo quer comer a sobremesa antes do salgado. みんなはその食事の前にデザートを食べたいのです。E o que as profecias contam é que primeiro precisava vir alguém que traria a purificação dos pecados. この預言に書いてあるのは、まず最初にはこの罪を清める方が必要だということが書いてあります。E aqueles discípulos queriam saber somente da libertação. Queremos ser livres でも politicamente. この弟子たちはただ政治的に自由になりたいという気持ちだったのです。Isso parece um pouco familiar, né? Quando a gente vê esse contexto de política e eleição que a gente vive hoje. 私たちもそういうこと、この政治的な面で、またこの今度選挙がありますから、そういう面でもそういう気持ちがある人たちがいっぱいいます。Nós queremos ser livres. Nós somos uma nação soberana, não é? 私たちは自由になりたい。私たちは本当に素晴らしい国であります。Para uns, é um mito. 何人かにとって一人の方は一人の方はもう理想的な方です。いないような人です。E para outros, o que está aí é o Barrabás. で、何人かにとってそこにいる方は、政治に立っている方はバラバスです。A gente não vai entrar em política, tá? 私たちは政治的な論じ合いはしません。Mas o que acontece é que às vezes a gente olha os políticos e pensam que eles serão nossos messias. 何が起こるかと言いますと、私たちは時に政治家たちを見て、彼らこそが私たちのメシアであるというふうに思ってしまいます。E aí vão criando falsas expectativas sobre Cristo. そこで、違う期待をイエス様について持ってしまうのです。E quantas falsas expectativas a gente tem sobre Jesus? で、私たちもイエス様に対してどれだけの偽の期待を持っているのではないのでしょうか。Certa mulher disse num programa de debate que quando ela era cristã, a vida dela era uma miséria, ela só sofria. ある女性の方が言いましたけど、彼女がクリスチャンだった時には、彼女はもう本当に貧しい人生を生きていました。Ela disse que depois que foi para a Umbanda, ela se tornou empresária e agora tem 2 carros na garagem. で、ウンバンダという宗教に入ってからは、自分はお金持ちになって車も2台も持つことができたと。O debatedor então ele respondeu: Jesus prometeu a salvação. Quem prometeu prosperidade foi o diabo. で、その論じ合っていた相手が彼女に言いました。イエス・キリストが約束されたのは救いです。そういう富を約束されたのは悪魔ですよ。É uma verdade que no mundo que a gente vive, a gente busca esperança. 確かに私たちはこの世の中では希望を求めます。E a gente acaba se apegando em coisas que de fato não são promessas do Senhor. で、時には神様の約束ではないものに、もうそこにしがみついてしまいます。Eu tenho contato com muitos cristãos de linha bem pentecostais, né? Eu amo demais. 私はいろんなクリスチャンたちと友達であり、そのクリスチャンたちは、ちょっと
なんていうのですかね、熱いクリスチャンたちです。E o que eu já ouvi de profetada não está escrito. で、その人たちからもいろんな予言を聞きました。Alguns meses atrás, uma pessoa veio para mim e falou: Eis que te digo que a pessoa que está doente na sua casa vai ser curada hoje. ある人が、あるクリスチャンが私に来て、今日あなたに言います。あなたの家で病気の人は今日治ります。 Naquela época não tinha ninguém doente em casa. その当時、誰も病気ではなかったのです。 Falei: Amém, está curada. アーメン。その時私はアーメンと言いました。 Aí ele falou: Eu vejo outra coisa em você. で、彼はまだ続けて言いました。いや、もう一つあなたの人生で見ることができます。 Eu vejo você pregando para multidões em outros países. あなたはいろんな国々でいろんな大勢の人たちに説教しているのを見ています。 Eu falei: Isso eu gostei. ああ、これはいいですね。 Mas eu não posso depositar as minhas esperanças em achismos e profetadas. ですから私はそういう偽の予言に自分の希望を持つことはできません。 A confirmação sempre deve vir da meditação da palavra de Jesus. そういう確信はいつでもこの聖書を見るときになければいけません。 No versículo 32, os discípulos, depois que Jesus se despede deles, eles disseram: Não estava queimando o nosso coração enquanto esse Jesus falava conosco no caminho? この32節で彼らはイエス様と話し合ってイエス様が彼らと別れたときに、32節でこう言います。そこで2人は話し合った。みちみちお話になっている間も、聖書を説明してくださった間も、私たちの心は内に燃えていたではないか。 Enquanto as escrituras eram expostas, o nosso coração não estava queimando. この福音が私たちに伝えられているときに、私たちの心は燃えていたのではないのでしょうか。 Buscar a expectativa de Deus, alinhar com as expectativas de Deus, deve fazer queimar o nosso coração. ですから私たちが自分の期待と神様の期待を一致にしますときに、私たちの心は燃えるのです。 Por isso a gente sempre incentiva buscar a palavra de Deus todos os dias, na leitura e na oração. ですから私たちはいつでもみんなに言うのは、毎日この聖書を読んで毎日祈りを持って神様を求めましょうということです。 E durante a leitura, o Espírito Santo vai trazer essa ardência no seu coração. そして私たちはこの聖書を読んでいるときに、聖霊様が私たちの心を燃やしてくださるのです。 Mais importante do que você ouvir profecias por aí, でそれはいろんな人の予言を聞くよりも、 é você poder ouvir a própria voz de Deus queimando no seu coração. 最も良いことはこの神様の言葉が皆様の心で燃えるということです。 A confirmação daquilo que você espera virá pelas Escrituras, conforme o versículo 32. この皆様が求めていること、待ち望んでいることの確信というのは、この御言葉から来るのです。特にこの32節に書いてある言葉です。 Que a gente possa se lembrar que no meio dos nossos conflitos, das nossas lutas, Jesus está andando conosco. ですから私たちがいつでも思い出すべきことは、私たちの争いの中で、論じ合いの中で、イエス・キリストが共に歩んでくださっていること。 Jesus está te fazendo olhar para o Evangelho pleno, completo. イエス・キリストが完璧な、完全な福音に目を向けているということを思い出してください。 E Jesus está tirando de você as falsas expectativas que podem te machucar ali no futuro. そして皆さんも将来傷つくことができるような偽の期待を取り除いているのです。 Todo carnaval, em fevereiro, a gente participa daquele retiro, o Ashram, né? 毎年私たちはカーニバルにアシュラムという集会に参加します。 Uma coisa que acontece ali é que o preletor ele traz uma mensagem e depois a gente compartilha entre o grupo essa mensagem. そこで行われるのは、この説教者が私たちに御言葉を説教して、でそれを後で分かち合うのです。 E o preletor, vendo se o grupo absorveu exatamente aquilo, ele retorna
na mensagem falando de uma forma diferente. そしてそのグループがそれを理解したかを確認するために説教書はまた違う形で同じ箇所について話します。 Eu acho fantástico o que Jesus está fazendo com esses dois discípulos. で、イエス様がこの2人の弟子に行っていることは素晴らしいのです。 Jesus já tinha caminhado com eles. イエス・キリストも彼らと歩みました。 E eles ainda estavam batendo cabeça. でも彼らはまだ頭をぶつけ合っていました。 Jesus volta com eles para lapidar o coração e o entendimento deles. ですからまたイエス・キリストは彼らと歩んで彼らの心をまたきれいにするために。 Feche seus olhos. ですから皆さん目を閉じてください。 Amado Deus, obrigado, Senhor, pelo teu cuidado especial conosco. 主よ、神様が私たちを本当に守ってくださることを心から感謝します。 Porque mesmo na nossa limitação de entendimento, o Senhor ainda é presente conosco. 私たちの理解の限界の中でまだ神様は私たちと共にいてくださいます。 O Senhor nos ensina a caminhar no seu Evangelho. あなたの福音によって歩むことを教えてくださいます。 O Senhor nos ajuda a ser pessoas relacionáveis. そして私たちが、健全な人間関係を持つことも教えてくれます。 É o Senhor que coloca em nós o arrependimento, また悔い改めをも私たちの心にもたらせます。 a rejeição ao pecado, 罪を、背けること、 uma vida de santidade. 清められた人生を生きること。 Obrigado, Senhor, porque o Senhor é presente na vida de cada um dos meus irmãos. 本当にここに集まっている一人一人の方に神様が共にいてくださることも感謝します。 Obrigado, Senhor, porque o Senhor nos coloca no caminho correto da tua vontade. あなたの御心の道に導いてくださることも感謝します。 Faça, Pai, com que cada um de nós, Senhor, tenha entendimento para buscar a tua palavra e buscar essa ardência no nosso coração. 主よ、私たちがいつでもあなたの御言葉を通して確信して、またあなたの御言葉を通して心が燃やされますように。 Porque nós confiamos que a tua palavra é que nos dá todo o direcionamento da vida. 私たちが信じているのはあなたの御言葉こそが私たちの人生に導きを与えるということです。 É a tua palavra que traz respostas às nossas dúvidas. あなたの御言葉こそが私たちの疑問を答えてくださるのです。 Nos ajuda a depender somente e unicamente do Senhor. ですから私たちがただ主を頼ることができますようにと導いてください。 E jamais em promessas vazias de homens. 人間の空っぽの約束ではなく、 E assim o Senhor guarde o nosso coração. そういう形で私たちの心を守ってください。 É o que te pedimos em nome de Jesus. イエス・キリストの皆によってお祈りします。Amém. アーメン。